Pessoal, e aí, tudo bom com vocês? Pessoal, tô aqui, ó, na toca, aqui na mina d'água, a toca que mina. Pessoal, essa aqui é a melhor toca que eu tenho encontrado. Pessoal, aqui, ó, aqui é o carreiro onde os bichos descem aí, ó. Olha como é que tá isso aí, ó. Olha como é que tá, ó, de rastro de bicho aí, como é que ela é movimentada. Aqui veio vários animais, eu tava acabando de conferir a câmera de trilha. Veio muito bicho mesmo, pessoal. Veio quase várias espécies mesmo, quase todas as espécies. Aqui, ó. Aqui ainda tá correndo água, nós estamos já no final de setembro, né? E ainda tá correndo água. A mina é logo ali, ali próximo, ali em cima. E aqui também ela mina a água aqui, pessoal, ó. E ela desce aqui, ó. Ela sai daí de dentro. E nisso é cheio de bicho que vem visitar essa toca. Onde ele sobe aí. E ali também é outro carreiro deles. Passa bicho aqui, tatu, paca. Eu botei esse outro pau aí, esse pedaço de uma estaca velha que eu trouxe, para botar outra câmera. Eu vou fazer duas filmagens, pegando em cada entrada, pessoal. É isso aí que eu queria mostrar para vocês. Ali está posicionada a câmera de trilha. É isso aí, pessoal. Vamos contemplar a natureza que Deus criou. Vamos lá assistir o vídeo que está muito bom, e esse vídeo vai ficar grande, pessoal, porque tem muito registro top. Um forte abraço, que Deus abençoe a todos vocês. Até o próximo vídeo, pessoal.